Confere as escalações das duas equipes desse garoto. O John Jones, Saka e Nketiah. Tá aí, apita o árbitro, começa o primeiro tempo, vamos juntos. A time reserva também. E lá vem o Colorado, hein? Bem pro ataque ali com o Macete. O Jones, que bolão. Invadiu a área, olha só, tá pintando o primeiro, Martinelli invadiu! Pra fora! Houve o desvio, escanteio, a primeira chance pro garoto brasileiro. Ele bateu a bola pro Ituano. Tá aí a bola que veio da direita, levantamento pra área, pra defesa do goleiro do Arsenal. Lembrando que amanhã tem amistoso internacional para você acompanhar, impedimento marcado no trabalho do Jenson. E depois acaba ficando no chão o jogador do Colorado Rapids. Fica caído, coloca a mão no tornozelo. E é o camisa 20, Mesquida. Foi pressionado. Aquele de cabeça pelo meio lá do Messer. Bola ficando com o time do Arsenal. O jogo está parado. O Anderson chegou, cometendo a falta no Saka. Olha essa bola levantada para a área. E aí a gente vendo, né? O Mkhitaryan, os outros jogadores. Nossa, perigosa. Saka pintou primeiro, o goleiro tocou, ele vai tentar evitar o zagueiro. Gol! Saka! Para fazer o primeiro em Denver. 1 para o Arsenal, 0 para o Colorado de novo. Que bola lançada aí pro Thompson. E aí o Jackson. A bola tocou no corpo do jogador do Colorado. Chute, a finalização foi do Nketiah. Defesa foi do goleiro do time do Colorado Rapids aos 16 minutos. E aí é atacante contra zagueiro. Olha só, acabou ganhando o jogador do Colorado. O chute foi do Jackson. E a bola passou à frente do Messi, saindo pela linha de fundo, se está revendo lá. E aí vem de novo o Arsenal tentando o seu segundo gol. Bola tocada, Gabriel Martinelli mandou na segunda trave. Será que ele tentou tocar ou tentou tirar do goleiro essa bola, hein? Vamos ver o lance de novo. Mais uma vez o banco de reservas. Passou pelo primeiro, tentou passar pelo segundo. Conseguiu o cruzamento, mas a bola saiu. Fez ali o sinal. Tá aí a descida do Arsenal novamente pelo meio. Tá chegando o time inglês. Olha o chute forte pra fora. Nketiah mandou a bomba. Pé canhoto, ela subiu demais e se perdeu pela linha de fundo. Você definir qual vai ser o desfecho pra essa história. Mas o Arsenal não conta com o Koscielny. Pediu uma falta, errou na saída do Colorado. E o chute pro golaço. Gol! Para fazer um golaço no erro de saída de bola. É coisa da temporada passada, né? Tá impedido. Não só o melhor público, mas a melhor média de público, batendo recorde atrás de recorde nisso, foi o campeão, com uma campanha excelente, com o futebol. É o Colorado tentando fazer o seu, Mesquida, traz pro meio, engatilhou, bateu mal. Pega mal. Impossível. Tá aí a bola rolada pelo Martinelli, cruzamento para a área do Jack. Bola da Costa chegou pelo meio, legal a jogada e o chute. Olha o Martinelli tocando a bola pelo lado direito. Isso acho que não tem muita dúvida não. Mas alguns times da Major League Soccer são competitivos. E aí ficou na broca. Tá aí a chegada do Opari, cometendo a falta. Juizão mostrando o cartão amarelo. A vez pro ataque, John Jones. E aí a dividida, a bola recuada pro goleirão e tocou no braço. Seria bastante normal, caso seja esse mesmo o planejamento. Olha aqui, Thiago bateu como... Olha o Colorado, chute, a bola passou pelo goleiro, tá pintando o primeiro time.
e acaba sentindo, né? Coloca a mão ali no tornozelo do Burton. Quinho nos canais ESPN, porque a vida precisa de esporte. Até cai um escanteio para o Colorado. Olha, essa bola não sai da área. Agora sim, acabou afastando ali o Medley. O Laenca fica no chão. O campeonato inglês, a Championship, o Norwich. Olha essa bola levantada de cabeça. Foi muito bem, né, o zagueiro para tirar. Tava ali, né, o Anderson. Foi muita ação na Copa América. Olha essa bola para a área, para a defesa do goleiro. Rola no meio. Willock, lançamento lá do outro lado. Olha essa bola para o lado esquerdo. É o Thompson, invadiu a área. O cruzamento pro meio, toca de cabeça! Gol! Do Arsenal! Martinelli! Gabriel Martinelli, o garoto que veio do Ituano. Pelo meio, carregando, descendo o time do Arsenal. A pancada. O Martinelli dominou, arriscou o chute, pegou no zagueiro, voltou. É a chance do quarto para fora. Bola para fora. John Julius. E lá vem agora o Colorado. Donso. Defesa tranquila. E não estão com aquela disposição para aquecer nada, também. Nada, nada. 22 minutos, chegando o time dos Estados Unidos. Impedimento marcado pela direita, né? Camisa 3, Opari. Claro, o segundo tempo é bem mais fraco.